sociedade possui conhecimento de um conjunto de procedimentos técnicos empregados nas atividades de elaboração de objetos. No trabalho de reconstituição dessas formas de vida, cada vestígio, seja cerâmico ou lítico, possui características que podem definir um perfil tecnológico. Diante disso, o nosso trabalho tem por objetivo analisar a tecnologia empregada para a realização dos objetos da cultura material dos povos originários. A metodologia envolveu a leitura da bibliografia predefinida sobre o patrimônio cultural da história e arqueologia indígena no Nordeste, seguida pelo levantamento do acervo do Núcleo de Ensino e Pesquisas Arqueológicas, o NEPARC, o FRPE, focado na cultura material dos povos indígenas. Posteriormente, foi realizada a análise dos vestígios arqueológicos para compreender sua composição e técnicas de produção. E os resultados serão integrados ao banco de dados, incluindo origem, data de coleta, tipo de material, descrições, detalhadas imagens. A produção ceramista tupi-guarani apresenta formas e funções bem características, possuindo as mais variadas formas relacionadas à fabricação de vasilhas, panelas, reservatórios e umas funerárias e fuso de fiar, e os mais diversos usos relativos ao preparo de alimentações e bebidas. Portanto, esse trabalho buscou, por meio de análise dos vestígios arqueológicos, uma valorização da rica herança cultural dos povos indígenas. Set so down.